pessoa meteu pra frente. Olha a chance, olha a chance. Toca no Gerson, isso. Toca, toca no Gerson. Toca do lado. Ou vai você, ou bate pro gol. Olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol. Gol! O Flamengo ia, a Colômbia enfrentar. O Júnior Barranquilla desceu por 2-1. Joga pelo empate também. Partiu Luan. Dominou o lance. É bom. O lance é bom. O lance é bom. O lance é bom. Olha o gol. Olha o gol. Olha o gol. Olha o gol. Golaço de Luan! Ele vai bater de pé direito, partiu, bateu! É gol do Manu! O Rosinei a jogada, cruzamento para a área. Errou a defesa do jogo! Correu, bateu o pé direito, uma bola, gol! Torcedor do Atlético!